Então, o tema de hoje é como utilizar, né, utilizando a ajuda do seu upline para construir a sua equipe. É um exercício que a gente já tem utilizado com várias pessoas da equipe, está dando um resultado absurdo. Então, meu objetivo aqui é passar essa mensagem, esse ensinamento para todos vocês aí que estão conectados nessa segunda-feira à noite. Então, vamos lá. Então, é importante você entender o seguinte, né? Primeiro, o novo distribuidor, né, e você tem o seu prospecto. Quando você está começando, é importante você utilizar a expertise, né, um expert da sua equipe, um pérola ou acima, né, um líder da sua linha ascendente, para te ajudar nessa construção da sua equipe. Por quê? Porque existe confiança já entre o prospecto e você, novo distribuidor, né? O seu prospecto, ele confia em você, mas não necessariamente ele respeita você pelos resultados que você ainda não tem, né? E talvez por, enfim, seu histórico profissional, talvez não tenha nada a ver com a Junés. Então, não necessariamente ele vai respeitar a sua abordagem ou, enfim, sua vontade de mostrar o um negócio para ele. Então, ele pode ser muito cético, muito crítico, pode ser até muito difícil você conseguir agendar uma reunião com ele, um novo distribuidor, né? Mas, no entanto, ele confia em você. Quando você usa a ajuda de um expert, o que acontece? O expert, ele já tem um resultado e ele já tem uma experiência e habilidades do negócio. Então, o prospecto, ele tende a respeitar muito mais um expert do que você, novo distribuidor. Né? Por mais que ele não conheça esse líder, né? Mas ele tende a respeitar pelos resultados que ele já conquistou dentro do negócio. Então, qual que é o papel do novo distribuidor em montar esse quebra-cabeça aí? O papel do novo distribuidor é edificar o expert, ou seja, edificar a liderança para justamente criar credibilidade e aumentar o respeito entre o prospecto e o expert. E essa estratégia, ela só funciona se as três pessoas estiverem juntas. Não adianta também só o expert e o prospecto, porque ele não confia no expert. Ele pode respeitar o resultado, mas ele não tem confiança, né? Então, para isso que o novo distribuidor também tem que estar nesse triângulo aí, certo? Então, confiança já existe entre prospecto e novo distribuidor, falta o novo distribuidor edificar e apresentar o expert para criar o respeito entre o prospecto e o expert, e aí você começar a ter um acesso, né, e mostrar o seu negócio para os seus prospectos e construir sua equipe. Como que a gente vai fazer isso, né? Então, é extremamente importante a edificação. A edificação é uma coisa que às vezes eu vejo alguns distribuidores não dando muita importância, ou edificam de uma maneira muito superficial. Ah, ele é um grande líder. Né? Você tem que trazer mais informação para realmente criar e dar credibilidade ao seu expert, né? Então, uma frase que eu ouvi do grande líder Marcos Clemente esse final de semana é: falar bem é opcional, edificar é obrigatório. Né? Se você, novo distribuidor, não edificar o seu upline, o seu líder, dificilmente essa estrutura vai funcionar. Tá? Como que você vai edificar? Vou trazer uma referência aqui para vocês. Isso é uma coisa que também é uma habilidade, você vai praticar. Fique sempre atento como pessoas que já são mais experientes em edificação estão edificando umas às outras, né? Anota sempre isso, e para aprender cada vez fazer uma edificação melhor, tá? Então, você vai edificar falando os sucessos anteriores que essa pessoa, o seu líder, já teve em negócios e também na vida, tá? Depois vai falar do sucesso atual dele na Junés, o sucesso futuro na Junés, né? Trazer um pouco da visão de que vai ser construído graças a esse líder, e trazer também alguns traços de caráter ou de personalidade que também, né, aumentem a credibilidade do seu expert, tá? Então, pode ser que no começo você tenha até um pouco de vergonha de fazer isso um pouco, você nem conhece direito a pessoa, mas trabalhe muito isso, porque a edificação, ela vai encurtar demais o seu caminhada aí para construir sua equipe, tá? Como que você vai fazer isso, então? Trazendo um exemplo prático. Então, vamos supor que vou edificar um líder, que é, por exemplo, o Gui Hatzan, né, que vai fazer a próxima segunda do coaching aí. Então, como que eu vou falar, por exemplo, para a Roberta? Pô, Roberta, esse aqui é o Guilherme é um advogado extremamente bem-sucedido, tem um escritório próprio em São Paulo, o cara também é recordista de paraquedismo, então, pô, o cara tem sucesso em vários aspectos da vida dele, por isso ele é um grande mentor meu. Hoje ele é um dos principais líderes da Junés no Brasil, né? Atua principalmente na região de São Paulo, mas tem influência em vários mercados dentro do Brasil.
E grande parte de tudo que a gente vai construir no mercado esse ano vai ser graças a ele e através dele, né? Ele está fazendo um trabalho extremamente profissional com as equipes dele, eu, felizmente, faço parte da equipe dele, e o melhor de tudo é que ele é uma pessoa extremamente acessível, está sempre disposto aqui a ajudar a gente, então por isso que eu estou pedindo aí a ajuda do Guilherme para passar um pouco mais de informação para você sobre esse projeto que, pô, estou apaixonado, mas ele vai saber te explicar muito melhor do que eu. Deu para pegar um pouco, então, o que é esse exemplo? Então, eu passei um pouco sobre o histórico dele, atual ou passado, um pouco dele na Juness, um pouco do que vai ser construído, né, através e em parceria com ele, e algumas características da própria pessoa, tá? Então, exercite, aprenda com outros distribuidores como fazer edificação, mas tenha muito claro que esse é um ponto extremamente importante, né? Não negligencie a edificação, certo? E como que você vai fazer a ponte? Eu já fiz um pouco o exemplo aí, né? Mas hoje a gente tem utilizado muito o WhatsApp para fazer esse triângulo entre o prospecto, o novo distribuidor e o expert, tá? Nos Estados Unidos eles usam muito ligações, né? Eles fazem uma conferência ali com o próprio telefone. No Brasil a gente tem algumas dificuldades técnicas aí, não é tão simples. E da mesma forma, utilizar às vezes uma ferramenta de conferência como Hangout ou Skype. Pô, às vezes as pessoas têm dificuldade em conectar ou não têm instalado. Então, quanto mais simples for a ferramenta, né, quanto mais acessível ela já for para todo mundo, melhor, né? Eu vou trazer um exemplo de como a gente tem trabalhado usando o WhatsApp, né? Se você tiver alguma outra que você achar tão simples quanto o WhatsApp, sinta-se livre para utilizar, né? Mas a gente tem trabalhado muito com o WhatsApp e já tem se mostrado bastante eficiente. Então, como você, novo distribuidor, vai construir essa ponte para o seu upline te ajudar na abordagem, na explicação ao novo prospecto, tá? Então, primeiro você vai fazer o primeiro contato com o seu prospecto. Essa parte não tem como você escapar, né? Vê lá como fazer um bom convite no Trilha Black, no Well Black, no GoPro, né? Dá uma olhadinha naquela base, siga exatamente como tiver lá, né? Não tenta inventar um outro jeito, achar que alguma dica de como tá lá para fazer o primeiro contato não é importante, né? O que tá na Trilha Black é o caminho mais curto e mais... Então, você vai fazer o primeiro contato, você pode falar, pô, estou desenvolvendo um negócio novo, que eu achei a sua cara, por isso, por isso, por isso. Né? E aí, o novo distribuidor, é normal que ele ainda não tenha todas as habilidades, apesar do Trilha Black, ele ainda não tem habilidade para conduzir essa primeira abordagem, muitas vezes. Né? Então, a primeira pergunta que vier do seu prospecto é o seu pretexto para criar o grupo, certo? E você não precisa nem necessariamente avisar o seu prospecto que você vai criar o grupo. Você simplesmente cria. Na hora que ele te fazer uma pergunta, pô, mas como assim? Como que funciona? O que, que é isso? Né? Nesse momento, você já pode criar um grupo do WhatsApp entre você, o seu prospecto e seu expert. Tá? Então, criou o grupo, seu próximo passo é apresentar as partes. Né? Então, você vai primeiro apresentar o seu expert, edificando e explicando a finalidade do grupo. Isso é bem importante. Não adianta você simplesmente criar o grupo e deixar ele lá. Então, apresenta seu expert, edifica, igual eu mostrei anteriormente, e explica a finalidade do grupo. Por exemplo, qual que é a finalidade do grupo? Pô, apresentei o Guilherme, tô criando esse grupo porque ele vai saber te explicar muito melhor do que eu, de uma forma muito mais profissional do que eu, o que é esse projeto e qual a melhor forma para a gente encaixar ele na sua rotina. Né? Pô, esse é o Guilherme, enfim. Né? E aí explica que a finalidade do grupo é justamente essa. Você está pedindo a ajuda de um líder, de um expert, para passar uma informação de melhor qualidade para o seu contato, certo? Depois você vai apresentar também o seu contato para o seu expert, afinal, ele, né, as duas partes precisam se conhecer. Então você vai falar, essa aqui, por exemplo, Guilherme, essa aqui é a Roberta, é uma grande amiga minha, ela é hoje gerente de vendas numa empresa em Florianópolis, de idiomas, né, e deu, né, sem edificar muito o prospecto. O seu objetivo é aumentar muito a credibilidade do expert em relação ao prospecto. Então, se você encher demais a bola do prospecto, você vai inverter essa posição aí, tá? Então, só apresenta o seu prospecto pro seu expert, tá? Ah, detalhe, quando for falar, apresentar o seu expert, um erro muito comum, às vezes, das pessoas é utilizar palavras que o seu prospecto não entende. Então, não adianta você falar, isso aqui é um safira, isso aqui é um pérola, né? Pô, isso aqui é meu upline. São palavras que não fazem nenhum sentido para o seu prospecto. Então, se você vai usar, pô, ele é um executivo da empresa, é um top executivo da empresa, é um dos maiores líderes da empresa no país, então você vai utilizar palavras que façam mais sentido
para o seu prospecto, certo? Depois informe para o seu expert, né, para o seu upline, por inbox, o que que você já falou e um pouquinho sobre a pessoa, né? Dá mais ou menos ali como é que está o campo de jogo, né? Para ele também se situar, saber o que que você, pô, você já mandou um vídeo, não mandou um vídeo, o cara já assistiu o BlackJ, não assistiu, né? Só falou dos produtos, como que foi seu primeiro contato? Manda um áudio para ele, para o seu expert por inbox, só para ele se situar, beleza? E aí algumas observações aí ou recomendações. Use preferencialmente áudio ao invés de texto. Por quê? Porque você consegue passar muito mais energia, né, na hora que você está apresentando as partes, na hora que você está fazendo o primeiro contato. Então é muito melhor você usar áudio, né, do que usar mensagens de texto. Se não der para usar áudio por algum motivo especificamente, enfim, aí usa texto, né, mas preferencialmente use sempre áudio. E aí eu estou trazendo aqui uma sugestão de como você vai colocar o nome do grupo. Isso aqui é só uma sugestão, mas na medida que você fizer disso uma rotina na sua equipe, que é o que já tem acontecido na minha equipe, você vai ver que você vai começar a se perder dentro dos grupos, né? Dentro de vários grupos. Então é importante, eu criei, enfim, essa sugestão de nome para que seja fácil depois de você filtrar e achar os grupos que estão rolando ali com conversas, tá? Então pus lá, JNS, Info, né, a base do nome que eu tenho utilizado para saber que são esses grupos com prospectos e com distribuidores, o nome do prospecto, né, e a cidade. Então, Ricardo barra CTB ali, que é Curitiba, por exemplo. Né, só uma indicação aí para ficar mais fácil depois de vocês não se perderem entre os grupos. É importante você entender que esse é um grupo que vai durar pouco tempo. O objetivo ali é que seu prospecto, desculpa, que seu expert consiga conduzir para uma primeira reunião, faça os primeiros acompanhamentos através dali e que, bom, assim que você fizer um fechamento, enfim, chegar a alguma decisão, que esse grupo já acabe, né? Então, ele é simplesmente para o seu prospecto conduzir esse contato, né? E você aprender com ele. Então, qual que é o comportamento que o novo distribuidor deve ter durante a interação? E isso é extremamente importante, tá? Primeiro de tudo, um dos grandes objetivos disso é que o novo distribuidor ele aprenda, né? Não só que o upline faça por ele, mas principalmente que ele aprenda na prática como que é as interações, como que acontecem, né? Quais são as objeções, enfim, como que o upline está fazendo acompanhamento, marcando um horário, né, antes de mandar qualquer informação. Então, que ele acompanhe exatamente como esse upline está utilizando tudo que está no Trilha Black, no GoPro, de uma forma prática. Tá? Então acompanha sempre, não adianta você também, seu upline, criar o grupo e depois nem olhar o grupo. Né? Então acompanhe e aprenda. Não interrompa ou fale, isso é extremamente importante. Você apresentou seu expert, seu objetivo agora é só acompanhar. O seu expert vai falar. Se você em algum momento achar que seu expert deveria falar sobre tal coisa, não comenta isso no grupo. Né? O seu expert ele sabe o que ele está fazendo, ele sabe conduzir muito melhor do que você. Então, não, se você interromper, você vai muito mais, você vai tirar a credibilidade do seu expert, não é isso que você quer, tá? Então, simplesmente acompanhe. Se você tiver alguma dúvida, fala por inbox com o seu expert, né? Mas não interrompa ele de momento algum dentro do grupo, tá? Deixe que seu expert encerre a interação, né? Então, vamos supor que ele está fechando um contato, um acompanhamento, a próxima exposição. Não retoma o assunto, não puxa um outro assunto, né? Fechou, fechou, só dá tchau. Pô, então a gente se fala na segunda-feira. Um abraço, né? Não estenda o assunto, porque se ele encerrou é porque tem que encerrar naquele momento. Se você estender, provavelmente vocês vão se perder, né, naquela interação, tá? Então, deixa que ele conduza aí, resumindo, né? Se seu prospecto te ligar após falar com seu expert pelo WhatsApp ou enfim, em alguma conferência, quer dizer que você está no caminho certo, né? Agende a próxima interação também com seu expert para solidificar o comprometimento do seu prospecto. Então, se ele quiser saber mais informação de produto, tal, tenta levar essa conversa para dentro do grupo de novo, ou agendar uma próxima reunião, conferência, ligação, qualquer coisa com seu expert, né? De novo para ele poder conduzir da melhor forma possível aí para você ter mais resultados em fechamentos e construção da equipe, certo? Então é bem, bem simples, essa é a estrutura básica aí de como você vai trabalhar. Só trazendo um pouco de números, né? O que que você pode esperar se você fizer isso, né? Você que está começando. Também não quero que você seja refém de só fazer isso, né? Você vai continuar convidando para caseiras, para opens, usar o BlackJ. Mas também utilize isso porque você vai aumentar a sua efetividade.
Enquanto um novo distribuidor talvez vai precisar de 10 exposições para fechar um, pô, um expert precisa de 5 para fechar um, ou 4 para fechar um, né? Então você tem um resultado muito melhor, né? E não perde contatos aí no meio do caminho. Então o que, que você pode esperar um pouco de números, né? Fazendo 3 contatos por dia, que é o que está na folhinha lá, o 1133, né? Que a gente começou falando aí do método de operação diária. 3 contatos por dia, você vai ter pelo menos um grupo novo por dia, pelo menos, né? Você vai conseguir criar ali a abertura para criar um grupo novo, isso se não criar 3, né? Se você criar um grupo novo por dia, então você vai ter 7 grupos novos com prospectos por semana e que com a ajuda de um expert você pode esperar de 1 a 2 fechamentos de cadastros com pedido apropriado por semana, né? Pelo menos, né? Isso é uma estatística aí. Então você vai ter pelo menos de R$600 a R$1.200 de bônus de primeiro pedido por semana. Eu não estou nem colocando bônus de equipe, bônus de liderança, construção da, né, de você estar ganhando com as suas equipes. Estou falando só de bônus de primeiro pedido. Então, estamos falando de quase R$5.000, né, por mês de bônus de primeiro pedido, se você trabalhar bem essa estratégia, né? Aprender a fazer uma boa edificação, aprender a fazer uma boa apresentação das partes para o seu expert conduzir, tá? E você muito provavelmente vai ser Jade, vai bater o segundo título, né? Já vai pular o executivo ali, quase. Vai fazer Jade aí em menos de 2 meses, né? Então, um resultado extremamente acelerado, né? Isso fazendo o mínimo do mínimo. 3 Opa, caiu aqui. Vamos voltar. Beleza. Isso fazendo o mínimo do mínimo, que é o quê? 3 contatos por dia, só fazendo um grupo, né, novo por dia, né, e deixando o seu upline conduzir, certo? Então, esse era o treinamento que eu queria passar, tem dado um resultado absurdo, né, duplique isso nas suas equipes, alinhe bem isso aí com os seus pérolas e acimas, né, utilize mais do que um pérola e acima da sua equipe também, para não sobrecarregar todo mundo, né, e os pérolas aí também vão ter que se desenvolver, aprender a trabalhar um pouquinho com essa estratégia que é nova para a gente, que é aqui do Brasil. Mas quando você estuda todos os maiores líderes americanos, né, que é o principal mercado do mundo, todos eles falam para utilizar isso desde o início, né? Eles utilizam muito isso que eles chamam de three-way calls, né, como eu falei lá, é com ligação. Aqui a gente, pelas limitações tecnológicas, a gente usa um WhatsApp aí com áudio, enfim. Mas já dá um resultado muito bom, tá? Agora a parte que eu gosto muito, né, que é a visão, né? Pô, e se você fizer o dobro, né? E se você fizer 6 contatos por dia, né? Pô, imagina, se 3 contatos por dia, você está fazendo quase R$5.000 de bônus de primeiro pedido por mês, né? E se todos os novos distribuidores da sua equipe fizer o mesmo, né? Qual a alavancagem que você vai ter dentro da sua rede, quão rápido sua rede vai crescer, né? Então, é incrível realmente esse resultado.